Fala! Eita, eu só queria entrar nesse templo aí. Não posso. Tem outras armas? Bom, eu tenho duas motosserras. Vou pro pau! Ah, não, já tá começando o vimbicho. Seguinte. Meu Deus do céu! Já comecei cortando o meio, cara. De graça. Para de tirar em mim. Esse jogo aqui é totalmente family friendly. Eu tô quase morrendo. Sai daqui, zoiudo. Zoiudo. Ai, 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 ai. Calmou. Nem começamos direito isso daqui. Já tô com pouca vida. Ah, eu vou ter que ir com duas pistolas. Vamos rushando. Nossa, tem um headshot no cara ali bonito. Sai. Eu quero uma 12. Pera aí. Eu posso usar duas 12? Ah, não posso usar duas 12. Toma. Nossa. Mano, o Serious Sam é muita loucura. Como é que eu pulo? Eu queria saber como é que eu pulo. Acabei de descobrir. Tô na grosseria. Meu Deus do céu. Sai daqui, bicho estranho. Fica morto. Que dorzinha de pescoço que deu. Tá, qual dos dois lados ir? Não sei, vou pegar esse líquido verde. Parece ser gostoso de tomar. Oi. Morreu? 12 de cano duplo. É isso que eu quero, isso que eu pretendo ter. Me machuquei. Fui fazer piada, né? Nunca faça piada com pessoas que têm bomba na mão. Ai, eu não gosto desses caras. Eu tinha medo quando eu era criança e jogava isso. Sim, esse jogo é muito velho. Mas agora é a versão VR. Let's go! Olha o tiro de 12! Olha o Gustavo Lima! 12 cano duplo. Ai, que susto! Ninguém viu o susto. Ufa. Apertei. Ih, rapaz, eu nem sabia que eu tinha que vir aqui. Eu acabei escolhendo um lado certo sem querer. Eu sou muito gamer. Moço, o que você tem na cabeça? Mas alguém vai vir? Estou pronto. Pera, agora que eu tenho uma 12 aqui, a outra 12? Eu posso usar uma 12 em cada mão. Esse jogo é perfeito. Eu sou o homem 12. Mais alguém? Acho bom me respeitarem. Mas tem coisa secreta lá. Eu quero ver a coisa secreta. Aquilo é vida? Eu até agora não sei. Eu tenho dinheiro. É, isso é vida. Eu acho que faz bem eu pegar a vida. Abra a porta. Uou, que rolê é esse? Peguei. Era uma cinta meio estranha. Tudo começou com uma cinta esquisita. Ai, meu Deus do céu. Sai. Toma. Nossa. Cara, eu tô com duas 12. Tu tem certeza? Tô pegando coisa. Vai. Ah, eu teria que vir aqui de qualquer maneira. Pera. Cadê chefão? Nossa, velho. O tio de 12 é muito forte. Nossa, eu abri talvez o cara ao meio. Vai vir mais alguém? Oi. Toma. Au, eu tomei uma. Ai, para de tirar em mim. Só quero ir lá. O que você tem a ver com o que tá acontecendo na minha vida? Cara. Ih, acabou a minha munição. Mas eu tenho uma... Oh, shit. Que porra é essa? Morre. Matei. Mas alguém quer vir? Gostei de cortar as pessoas ao meio. Vamos lá, Chainsaw Man. Ih, não, bora pra ser o Chainsaw Man. Sai daqui, na cabeça. Nossa, mas eu perdi muita vida. Eu tô triste. Vamos lá, vai vir. Sai, só osso, até é ruim, morre. Eu vou entrar ali bem devagarinho. Alô? Nem sei o que tem que fazer. Oh, caramba, tem muita coisa aqui, mas eu preciso. Chuta essa vida. Vidinha. Gostoso. Toma, zoiudo. Mano, dinheiro. Ai, eu não gosto desses. Ai, me dá medo. Eu não sabia que depois de tanto tempo atrás eu ia ter medo ainda desses bichos. Que susto. Espero que tenha morrido. Tô com medo. Cadê a surpresinha? Olha ali se não tinha uma surpresinha, né? Vou pegar essas surpresinhas de costas. Acho melhor eu andar com uma 12 numa mão e uma pistola na outra, sabe? Deixar a pistola na mão é sempre bom. Abriu. Eu te ouvi e... O tamanho do bicho que eu vou enfrentar. Tá na hora, vem pro pau. Tá dormindo. Acordei. Ai. Pega isso. Você está muito ferrado. Piu. Nossa, meti o louco. Meu Deus do céu. Sai daqui. Isso aqui é muito incrível. Tô todo arrepiado. Sai daqui, cavalinho. Caraca, mano, eu peguei sabe, o tamanho, eu nem sei dizer o tamanho daquilo lá. Era muito...
Que tem aqui? Que tem aqui? Vou pegar a cruz. Oh, shit! Os caras explodem! Certo é acertar na mão deles, não? Bom, tô nem aí. Eu te ouvi, cala a boca. Olha aí, eu sabia que tinha um zoiudinho aqui. Dá essa armadura aqui pra mim. Sai, zoiudinho, sai, zoiudinho. Nossa, tinha muito zoiudinho atrás de mim. Eu não ouvi, eu tô surdinho. Fui. Sabia. Desgraça. Ei. Meu Deus. Ai, nossa, na minha cara. Isso machuca os sentimentos. Tá muito escurinho aqui. Seguinte, eu sabia que esses putos iam vir. Então... Vai vir mais? Oh, shit! Oh, esse aqui dá medo, hein? Vou ficar aqui no cantinho. Vem. Ficou dia. Nossa, mano. Vocês estão ouvindo que tem um gatinho ronronhando aí dentro? Oh, shit! Calmou. Nossa! O jogo me deu mísseis. Eu tenho que me preocupar? Caramba! E os caras bugados ali? Perderam o pé. Ai, caramba, que susto. Cara, como é que eu vou matar esse cara sem cabeça? Deixa eu tirar na mão, conta. Eu tenho que tirar na mão, que interessante. Olha só, mecânicas. Uma pergunta que eu quero calar. O que eu tô fazendo no Egito? Eu tô perguntando pra vocês porque eu realmente não sei o que eu tô fazendo. Ai, tem ali o como é que é o nome daquela que se perdeu só em não sei quantas mil partes. Aí tem aqui aquele outro e aquele outro ali. Mano, eu sou Indiana Jones, só que versão violenta? Oh, aqui tem muita cara que vai dar muito ruim. Alô? Vai dar muito ruim aqui. Tá, vamos começar com os fraquinhos. Mano. Calmou. Pega os que estão no ar. Ai. Tá começando a ficar difícil. Eu tenho munição infinita nessa arma aqui. Que bom, né? Pelo menos isso, porque senão ia ser impossível. Ai. Ah, é? Morre. Idiota. Morreu, né, o bicho? Acho que morreu. Olha que água bonita, dá vontade de tomar. Uou, tem uma coisa aqui embaixo, eu fui. Eu não sei como subo. Mano, eu tô perdendo vida. Por quê? Pô, eu queria umas granadinhas pra jogar também, ou uns mísseis sobrando. Não tenho mísseis sobrando, tenho uma 12. Eu escutei alguma coisa. Eu não sei o que tem que fazer. Talvez eu encontrei um caminho. Por que eu tô achando que vai dar muito ruim aqui? Eu posso pegar esse daí? Como é que é o nome desse faraó? Não sei se é faraó. Oh, meu Deus do céu. Sai daqui, queridão. Talvez exagerei um pouquinho na dose. Caraca, vou pro The End. Quero ir pro The End. Vai. Estou decepcionado. Eu não tenho... Bom, essa aqui é a única arma que eu tenho que dá pra caçar passarinho. Tá na hora do pau. É. Bom. Nossa, é muito gostoso. Vou deixar eles chegarem mais perto. Acabou. Acabou as minigun. Eu gastei antes atirando pro ar pra dizer que era gol do Corinthians. Toma. 4 balas só. Minigun na água. Calma, né, gente? Tenho 4 balas. Vai, Corinthians. Me deixa um pouquinho em paz aí. Nunca vai abrir esse templo aqui, não? Vai abrir não, na moral? Vem cá, então. Sai. Eu tô cortando. Sushizinho. Shlim. Ups. Vou me esconder aqui um pouquinho. Você chega aqui mais perto? Chega aqui. As Valkyria caminhando é muito engraçado. Sai. É pra te caminhar. Caminha. Eu quero coisas engraçadas. Corte. Rápido. Nossa! Mano, coisa chata essas valquírias. Toma. Sai, passarinho. Sai, calopsita chata. Caraca, mano. No pé. Tu tá de sacanagem que nasceu mais 2. Eu perdi a paciência com vocês, viu? Toma. Já pedi a paciência. Só quero que abra uma porta aqui. Quero roubar uma coisa valiosa. Sabe, eu poderia arrombar com isso? Poderia. Uou. Calma aí. Ui, nossa. Eu tô muito mal de vida. Oi, toma. Nossa, velho. Tudo de novo. Fiquei triste.